Boas aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é António dos Games Fixe. Vamos para mais uma dica aqui, uma boa dica. Darwin Project. Deixa eu fazer um vídeo muito rápido que eu não gosto muito de me alongar. Free to play. Pronto, para Windows. As configurações dele está aqui. Tem que ser um sistema de 64 bits. Windows 7. Ou Windows 8 ou Windows 10, um dual core, 4 GB de RAM e uma gráfica mais ou menos, aqui eles dizem uma GTX 750 e uma GTX 660, mas pode ser outros. Onde está aqui? Tem internet, né? Isso é óbvio. Mas está aqui uma dica muito rápida. O jogo parece ser muito, muito louco. Já estive a ver. Acho que vocês, para quem gosta de tipo pub, este jogo é interessante. É interessante para quem gosta deste tipo de jogos. Pronto, está grátis. Quem quiser aproveitar, não vai ficar grátis, acho eu. Mas pronto, já é uma dica que eu vi o jogo. Parece ser bom. Eu lembrei-me de vocês e partilho aqui com vocês. Mais espero que gostem. É só chegar aqui e play the game, que depois vai para a biblioteca e fica lá. Pronto, foi uma dica muito rápida. Mas espero que vocês tenham gostado. Já sabem, vocês fiquem bem. Likezinho no fim do vídeo. Subscrever, partilhar. Partilhem com o vosso cão, com o vosso gato, com o elefante, com o hipopótamo. Ai, com toda a gente. Tenha que partilhar. Partilhem para o pessoal saber. E para o canal ser divulgado. Bem? Beijinhos e abraços. Fui!